Comunidade Paz e Bem, bom dia. Meu nome é Adriana, sou a Adriana de Nanã, do Ilê Axé Monanã, e como sempre eu tenho a grata satisfação de estar aqui mais uma manhã com vocês. Bom, como todos os programas, a gente não pode abrir mão do nosso ebó semanal, o ebó da gratidão. É um ebó que eu faço questão de reforçar aqui com vocês, porque é uma forma de eu não esquecer de fazer esse ebó. Por quê? Porque, bom, primeiro, né? O que é ebó para quem está me ouvindo, para quem está me assistindo hoje pela primeira vez? Ebó são rituais que nós, das religiões de matriz africana, nós temos. Tem uma infinidade de possibilidades de ebós que serve para realinhar nossas energias, levar energias ruins embora, trazer novas e positivas energias. E tem os ebós comportamentais, que servem para quê? Principalmente para nos redirecionar, para que a gente altere alguns comportamentos que podem estar sendo prejudiciais, seja para nós, seja para nossa família, para nossa comunidade, às vezes até para os colegas da empresa, né, do trabalho. Então, os ebós comportamentais são fundamentais. Não adianta a gente fazer todos os rituais e não mudar alguns comportamentos. E a gratidão é um ebó que eu gosto de exercitar com vocês, porque nós somos educados na vida para a gente sempre valorizar mais as coisas ruins que nos acontecem do que as coisas boas. Nós, desde pequenos, né, somos condicionados a isso. Tanto que a gente constantemente fica se lembrando ou reforçando momentos ruins, situações ruins, seja de nosso comportamento, de comportamento de pessoas, ou até mesmo acidentes que nos aconteceram. Só que a gente não fica lembrando toda hora das coisas boas que nos acontecem ou nos aconteceram. Para isso a gente tem que fazer um esforço. E é muito fácil a gente acabar acreditando que na vida só acontecem coisas ruins, ou uma pessoa só é ruim, e ninguém é totalmente bom nem totalmente ruim. E tudo tem mais de um lado. Por isso eu gosto de fazer esse exercício com vocês e estou aqui sendo muito grata, grata por estar com saúde, grata por ter esse espaço de troca, de crescimento constante com vocês. Bom, dando continuidade na nossa série sobre caráter, orixá e caráter, hoje vamos falar de Adialá. Adialá é o orixá, é uma qualidade de Oxalá que foi designado por Olodumare, por Deus, para modelar as nossas cabeças. Modelar o nosso ori, que a gente escolhe antes mesmo de nascer. E eu refletindo sobre isso, né, falando sobre caráter, pensando muito sobre isso, a gente já observa, quando a gente vê o Itam, a gente vê que já tem um exercício de caráter antes mesmo da gente nascer. Diz que antes da gente nascer, a gente escolhe o nosso ori. A gente vai, se for esperto, paga Exu antes, ou seja, a gente já faz o nosso primeiro ebó. Para quê? Para que Oxalá nos leve, nos encaminhe até a casa de Adialá, que modela as nossas cabeças no melhor momento. Porque Adialá diz que Adialá bebe muito, gosta de jogo, de festa, de balada, e tem dia que ele tá bem, tem dia que ele não tá. Dia que ele tá bem, ele modela as cabeças direitinho, queima tudo no tempo certo. Agora, quando ele não tá bem, ou ele deixa passar o tempo no forno, ou tira antes da hora, ou modela tudo torto. E quando eu pago meu ebó, Exu me leva no meu melhor momento, para eu encontrar Adialá bem, para que ele me ajude a escolher o melhor ori de acordo com o projeto de vida que eu gosto de chamar de pré-projeto de vida. Pré-projeto, porque a gente não pode esquecer que carregamos o livre-arbítrio. Com o livre-arbítrio, eu tenho direito de escolha e as minhas escolhas podem alterar o meu projeto, ou às vezes até o projeto de vida das pessoas em minha volta, né?
se eu escolher prejudicar alguém, se eu escolher matar alguém, eu estou afetando o projeto de vida, o pré-projeto meu, da pessoa que eu tirei a vida fora de hora e de toda uma família, muitas vezes. Então, por isso eu gosto de chamar de pré-projeto ao invés de destino. Porque destino na nossa sociedade parece que é algo imutável, imexível, né? E o que não é verdade. Aí eu vou, escolho meu Ori com a de Alá. Saindo de lá, aí eu vou na casa de Olodumare, no palácio de Olodumare, recitar o meu pré-projeto de vida, que pode ser acatado por ele ou às vezes alguns ajustes necessários, até a hora que eu venho para o Orun, né, quando Onibodê, uma qualidade de Exu, que é o Exu guardião dos portais, juntamente com o nosso Ebé, nos pega pelas mãos e nos conduz por esse portal que é o útero de nossas mães, que é um grande portal. Refletindo sobre esse Tan, eu penso que nosso caráter já é testado já antes mesmo da escolha do Ori. Ou seja, o Ori, ele é fundamental. O bom Ori, né? Ele é fundamental para eu conseguir executar o meu pré-projeto de vida. Mas eu tenho as minhas escolhas. Eu posso escolher fazer meus rebós ou não. Eu posso virar e falar, ah, não preciso disso, imagina, eu vou lá, eu adialatando lá ou não, eu imagina que eu não tenho capacidade para escolher o melhor ori, o ori que eu preciso. Isso já é sinal de caráter. De eu não ter a humildade de reconhecer que preciso de ajuda. De reconhecer que a minha vida pode ser mais fácil. Eu pagando os meus rebós para ter o meu caminho facilitado para cumprir meu trajeto. Pagando o ebó ou não, eu vou chegar na casa de Alá, vou pegar um ori, vou nascer. Mas eu faço escolha se eu quero fazer isso de uma forma mais harmoniosa ou não. E aí é muito cômodo também, eu não pago os meus rebós, vou lá. A de Alá às vezes não está na casa, não está bêbado, seja lá o que for. Escolho um ori que não é adequado para o meu pré-projeto de vida. Chego aqui, dá tudo errado e tudo que acontece de errado ou tudo que é muito mais dificultoso para eu transitar, a culpa é dos outros. A culpa é de Alá que não modelou o ori correto, a culpa é da minha mãe que não deu o apoio que eu queria na hora que eu queria, a culpa é do motorista do ônibus que não parou para mim que estava atrasado, que deveria ter saído mais cedo, a culpa é do vizinho, a culpa é do meu chefe, a culpa é dos meus colegas, a culpa é dos meus irmãos, do meu marido, da minha esposa e por aí vai. Ou seja, eu nunca tenho responsabilidade com relação às consequências da minha vida. Isso é um traço de caráter. E por que para mim é tão importante discutir sobre caráter? Quando a gente aprofunda, quanto mais aprofunda nas culturas tradicionais, mais a gente entende que valores ligados a um bom caráter, o cultivo de um bom caráter é fundamental na base das culturas tradicionais. Isso tem relação com o quanto eu sou responsável por mim, pelo meu corpo, o quanto eu sou responsável pelos meus atos, o quanto eu sou responsável pelos meus compromissos. Porque uma pessoa de bom caráter, ela se esforça para cumprir com os compromissos dela. Uma pessoa de bom caráter, ela não sai culpando apenas todo mundo pelas consequências dos seus atos, né, do que acontece consigo, sem refletir sobre o que eu permiti que as pessoas me prejudicassem.
Porque muitas vezes está no nosso caminho, está na nossa, nos nossos atos. A diferença do sucesso ou fracasso de uma ação. Na maioria das vezes. Então, este mito me faz refletir sobre isso já desde antes da gente nascer. O quanto que o cultivo do bom caráter, e eu digo que o cultivo, porque não é algo que está dado. O bom ou o mau caráter, ele não vem ali contido no ori. O bom ou o mau caráter é algo que é a partir das minhas escolhas. Tanto que tem pessoas que na primeira situação que se sente prejudicado, já vai reagir, já vai jogar bomba, já vai matar, já vai ameaçar, já vai quebrar tudo. Tem pessoas que escolhem parar para refletir, perguntar, saber o que exatamente, entender, buscar entender o que exatamente está acontecendo, o que é limite da sua responsabilidade, o que é limite da responsabilidade do outro. A pessoa no exercício de bom caráter, ela tem compromisso com a comunidade, com a sociedade, mas também consigo. Há necessidade de um equilíbrio, pois se eu abro mão de mim, se essa pessoa, nossa, mas eu sou tão boa, eu me dou tanto, também não significa ser a pessoa do melhor caráter. Se a pessoa não para para se cuidar. Não para para se ver, não para colocar os seus limites. A busca do equilíbrio, a busca do equilíbrio está no exercício do bom caráter. E eu digo exercício porque é algo que a gente não compra na feira, não vem, não tem um feitiço, não tem um ebó para o bom caráter. O bom ou o mau caráter são escolhas. Tanto que eu costumo dizer que quanto mais a gente exercita, por isso que eu faço sempre esse exercício do ebó da gratidão com vocês. Para que eu, Adriana, não me esqueça de ser grata. Que eu não me esqueça. Por pior que esteja a minha vida em determinado momento, que eu também tenho coisas para ser grata. Pois isto vai me dar força, vai me dar energia, vai ver que eu não sou um fracasso, ou minha vida não é um fracasso. Ou é igual as pessoas ficam só assistindo jornais fantasiosos aí de violência. Tem um homicídio no dia, passam tantas vezes, de formas diferentes, aquele mesmo homicídio, que parece que houveram 100 homicídios no dia. É assim que a gente termina o dia. Essa mesma matemática que eu faço com vocês. Eu não vou deixar de me atentar com relação ao homicídio, à coisa ruim que aconteceu, mas também eu posso ver quantas outras pessoas foram salvas, quantas pessoas estão dedicadas para que não haja mais homicídio. Tudo, absolutamente tudo tem mais de um lado. Absolutamente tudo. E nós sempre temos escolha, sempre, por pior que seja a situação, nas situações mais horrendas. Se eu estou no meio de um naufrágio, eu posso escolher bater o pé e lutar até o final, como eu posso me entregar, sabendo nadar ou não. E esse exercício que eu faço do ebó da gratidão, esse é um exercício para me manter com o pé batendo, para que eu não me permita afundar em desgosto, em tristezas, em mágoas que todos nós temos, todos nós, nos defeitos, mas que eu busque sempre as qualidades também. Não é me cegar para o negativo. É lembrar que não existe negativo sem positivo. Tem uma diferença nisso, nesse exercício. E refletir sobre Adialá,
sobre esse TAM em especial, é para nos lembrar que o exercício do caráter, da responsabilidade, o quanto somos responsáveis em trilhar o nosso bom caminho. Exu nos auxilia, vai ser o farol ali, olha, entra para a direita, para a esquerda. Mas Exu não vai trilhar o caminho por mim e nem a responsabilidade dele me carregar no colo. Se eu não fizer o percurso, Exu não vai fazer por mim, pois não é o papel dele, é da minha responsabilidade. Se eu sei que eu preciso fazer atividade física, é da minha responsabilidade. Eu posso arrumar um monte de desculpa. Eu faço isso. Mas eu tenho que reconhecer que eu preciso de ajuda, então, se eu não consigo fazer sozinha. Então, eu tenho que pedir ajuda. Eu não posso ficar magoada que ninguém enxerga que eu, não, que eu preciso de ajuda. Se eu não pedir ajuda, se eu não tiver a humildade de falar, olha, eu preciso de ajuda. Tudo isso está no exercício do bom caráter. Agora, se o outro vai me ajudar ou não, se o outro vai parar para me ouvir ou não, aí diz sobre o caráter dele, não sobre o meu. E aquela máxima que as mais velhas sempre diziam: um erro não justifica o outro. Bom, espero que vocês tenham gostado da provocação do dia de hoje. Como sempre, os programas são muito mais reflexões e provocações, e até semana que vem. Gravando. Voltei, já ia esquecendo de contar para vocês. Estamos chegando ao fim da nossa série sobre caráter e orixá. Volto agora só em setembro com uma série fantástica falando sobre prosperidade e orixá. Tem perguntas, sugestões? Manda! Manda no contato arroba ileaxelmonanã.org. Um beijo grande e até lá.